Faça zoada, mas que eu tô gravando. Eu vou colocar a minha tia. Eu
Solana, pra cá. Vamos olhar a parede. Vai a parede. Lá fora. Vai a parede. Aqui é a gravanha. Calma, cara. Eu quero cortar. Quer que eu faça? Quer que eu faça de molha? Quer? Quer? Então. Ela sabe dirigir? Ou não? Já tá marcado você. Aqui, ó. Só a gente chega com essa parede. Ah, eu fui até uma casa. Só uma casa. Agora foi uma casa. Uma casa. Thank you.